se entra lá, entra na outra. Vira um pouquinho pra frente, assim, isso, só pra terminar aqui. Infiltrar. E o médico tá bobo da minha recuperação sem intenção. Ah, é? Que bom. Nossa, Dr. Wagner falou, nossa, como que eu vou operar você? Ele é mais ou menos dolorido do que o laser de Sandus? Semelhante para menos. Depende muito do paciente. Maria. Quanto tempo você ficou com casquinha? Uns 10 dias. Só? Só pra que ela cicatriza bem. Faz o que em casa? E o retorno pra ela agora? 7. Também. Todo mundo, tá? 7 dias. Ela vem, a gente vai ver, ela tira foto. Ficou tudo bem? Tá indo tudo bem?